Bom dia, gente. Tô aqui fora já, ó, tomando meu cafezinho, que eu amo, amo, amo vir aqui pra fora. E hoje eu não vou nem tirar o plástico daqui, porque, gente, depois de alguns meses, nós vamos hoje pra casinha de praia. Então eu vou levar vocês junto comigo, porque eu sei que vocês amam, amam, amam. E sempre me perguntam o que que aconteceu. Lê, você vendeu, você alugou. Não, gente, a casa tá lá ainda. Só que por motivos pessoais, a gente acaba não conseguindo estar indo sempre lá. E é isso, né? Então, hoje a gente tá indo. Eu vou fazer algumas mudanças, vou limpar a casa porque deve estar muito suja e vocês vão acompanhando desde a minha saída daqui, tá bom? Então eu arrumei alguma coisa ontem para levar, né, na mala já, mas tem bastante coisa para mim arrumar. Não vai dar para me mostrar tudo tintim por tintim para vocês, porque senão eu vou ficar o dia todo aqui gravando o vídeo, tá bom, gente? Mas assim que eu tiver colocando as coisas no carro e a gente estiver no caminho da viagem, eu vou compartilhando com vocês até chegar lá e mostrar como é que vai ser esses poucos dias que a gente vai ficar por lá também, que eu sei que vocês adoram. Oh, meu Deus, eu já cheguei aqui, olha o que que eu vi, gente. Puxa vida, eu tava gravando. Ai, meu Deus do céu, olha isso, gente. A buganvília que eu plantei aqui na frente, que a gente fez esse arco aqui, né? Em breve eu vou fazer um vídeo mais completo, porque ainda falta lixar esse arco, que é só para buganvília subir, tá? E eu vou pintar de branco também. Só que não deu tempo ainda. Deixa eu virar a câmera para vocês entenderem, gente. Que coisa! A formiga cisma com as minhas coisas. Enquanto ela estava dentro do vaso, a formiga não pegou ela. Mas olha, depois que eu botei no chão, elas simplesmente fizeram isso. Engraçado que não levaram as folhas, né? Só cortaram mesmo as folhas toda. E esse pezinho aqui já é um pé que estava florindo. Ai, ai. A outra tá aqui do lado. Aí, a ideia é que ela suba aqui, preencha essa madeira toda e fique bem floridinha de branco, porque eu amo flores brancas também. Ai, gente, cada passo que eu dou, vendo uma surpresinha, ó. Olha aqui. Essa daqui é aquelas margaridinhas de mercado que a gente compra no mercado. Eu compro no mercado bem baratinha. E aí eu coloquei ela aqui, ó, nem coloquei no vaso, no vaso grande, tá vendo? Ela tá no próprio vaso que veio, mas ela se adaptou tanto a esse cantinho aqui que ela floresceu novamente e vai abrir. E eu não vou estar aqui para ver as minhas florzinhas abertas. Eu não acredito nisso. Meu Deus. Comprei mais florzinhas para colocar aqui, que a formiga acabou com as daqui também. De lá tá cheinho, ó. Mas as daqui, ela também cortou praticamente todas. E vai ficar aqui até eu voltar para poder plantar. Rosa do deserto. Brotou uma florzinha aqui. Eu acho que eu também não vou conseguir ver ela abrir, mas. E aqui a orquídea que eu comprei para plantar. E tem uma outra que está lá dentro, gente, também. Então, isso aí só quando eu voltar mesmo. Essa daqui é a Jade, essa trepadeira que tá cheia de folhinhas aqui, ó. Subindo é a Jade. Olha como que ela cresce, gente. Ela cresce bem rápido, tá?
E já tá indo para lá, ó. E a ideia é essa mesmo. Ela já tá lá em cima. Ó, aquela ponta de lá, eu vou ter que subir na árvore. Eu não, vou pedir o Charles subir para agarrar ela no tronco, porque ela tá indo pros galhos e eu não quero que ela vá pro galho. Eu quero que ela suba nesse tronco aqui. E aí as flores caem ali lindamente. Então é isso. Vambora parar de papo, porque eu tenho muita coisa para fazer ainda. Tá bom? Então, tamo junto. Já arrumamos o carro e já estamos aqui perto, né? O Carlinho parou aqui para abastecer o carro e calibrar os pneus. E aí a gente está começando a nossa viagem a partir de agora. Daqui a pouquinho a gente vai parar para almoçar. Eu vou mostrar para vocês aonde que a gente vai conseguir parar. Tem alguns lugares que a gente gosta de parar, mas não sabe se vai dar tempo de chegar lá, tá bom? Vai dar meio-dia agora, é 11h40, alguma coisa. Daqui a pouquinho. Eu volto aqui para falar com vocês e mostro um pouquinho dessa paisagem linda que eu amo curtir durante a viagem. Então, gente, chegamos. E tem que rir para não chorar, né? Olha aí a altura que tá o mato. Não dá para entrar com o carro. E aí o Carlinho tá abaixando o mato ali, né? Eu não queria mexer com isso. Queria chamar o rapaz que sempre vem para poder fazer isso pra gente. Mas ele cismou que ia fazer. E aí acabou ficando assim. Mas é ruim, né? Porque acaba perdendo um tempo ali. Tempo que a gente pode aproveitar com outra coisa. Agora eu vou mostrar pra vocês como tá a casa. Tá uma gracinha! Só passar um paninho mesmo. Não vai me dar muito trabalho, não. Tá com cheiro, né? De um pouco de mofo, porque a casa toda é fechada. Pera aí. Ó, tá só com poeira. A casa tá organizadinha. Tudo direitinho. Vou abrir a porta aqui de trás, ó. Por aqui entra uma poeirinha. Eu sempre deixo essa janela aberta, acho que a amiga minha que veio aqui acabou fechando. E aí a casa tá com esse cheiro de mofo. Deixa eu abrir aqui atrás. Olha aí. Carlinho limpou. Olha, o mato tava muito alto.
Após 5 meses sem vir para a casa de praia, vamos para a segunda missão do primeiro dia que a gente chegou Como o aqui. Carlinhos ficou com a parte da limpeza daquele mato todo lá no quintal, eu fui correndo aqui para dentro para começar a limpeza pelo nosso quarto. E como eu estava bastante tempo sem vir aqui, eu resolvi retirar mesmo tudo, inclusive levantar a cama e olhar se não tinha nenhum inseto, nenhum bicho aqui por baixo. Então depois eu passei aquela vassoura e o mop com bastante produto e cloro, gente. Passei cloro também em volta da minha cama, que tem a parte de corino, e estava toda mofada, toda suja e toda feia. E depois coloquei elas nos E lugares. agora vem aquela hora satisfatória, onde a gente coloca sempre aquela roupa de cama limpa e cheirosa para passar uma noite maravilhosa, né? Porque a gente merece. Coloquei primeiro o cobre-leito, que é mais grossinho por baixo, e por cima joguei esse lençol maravilhoso com tema de fundo do mar. Gente, olha que coisa mais fofa, combina super aqui com a praia, né? Depois coloquei meus enfeitezinhos, almofada azul para combinar, e esse travesseiro que eu fiz também. Agora sim, quartinho limpo e lindo, com essa cama posta maravilhosa, digna de um primeiro sono maravilhoso também, né? Comenta aí embaixo nos comentários se você quer link desse lençol maravilhoso. Comenta quero, que eu mando para vocês, tá bom? Já ficou muito lindo e muito fofo assim. Tá ficando do jeitinho que eu queria, mas tá faltando algo e logo, logo eu vou mostrar pra vocês mais uma decoração que vai entrar aqui nesse quarto. Então aproveita e não deixe me seguir por aqui, hein, pra não perder mais nada. Bom, gente, aproveitamos para dar uma passadinha aqui na praia. Tá de tardinha, já umas 3 e pouca, e o clima tá maravilhoso. Então, como eu falei para vocês que eu vim aqui rápido, então não sei se vai dar tempo de curtir a praia o dia inteiro. Essa aqui é a Praia da Rasa, que fica bem próxima aqui da casa da gente também. Então, vou mostrar para vocês aqui. E eu cheguei aqui, me deparei com uma pessoa cavalgando aqui na praia, meu sonho, né? Imagina isso. Deixa eu. Tudo pronto aqui para voltar para o sítio, então 3 dias aqui na casa de praia, com muita coisa para fazer, que passou bem rápido, gente. Mas eu consegui pelo menos dar uma organizadinha aqui na parte da cozinha e vou mostrar para vocês lá no quarto como que ficou. Então vamos aqui entrar para minha suíte, que foi onde eu consegui dar mais uma caprichada. E aqui tá o banheirinho, que eu queria fazer algumas mudanças, mas não consegui fazer dessa vez, então só dei uma tapeada mesmo. E aqui na suíte foi onde eu dei aquele capricho mesmo, que eu dei aquele faxinão que vocês viram aí. Inclusive estão com esses quadros lindos novos lá da Porão do Quadro. Em breve eu mostro para vocês como que eu coloquei eles, tá? Aqui o banheiro social, só dei uma tapeada também, não deu tempo de fazer outra coisa, gente. E também aqui no quarto de visita, só mudei as roupas de cama e a bagunça continua aqui. Quem sabe na próxima vez eu não consigo organizar, né? E essa parte aqui da casa é a parte que eu mais amo, que é a sala integrada com a cozinha, e é onde eu tento deixar toda vez ela organizadinha. E a casa ficou assim, gente, como tinha muita coisa para fazer, eu precisei de levar todas as roupas de cama para lavar em casa lá no sítio, porque o cheiro de mofo tava muito forte. Me dá alguma dica aí se você tiver casa de praia, se você passa por isso, que eu vou amar saber. Divide aqui comigo nos comentários. E agora que já tá tudo certo, bora botar o pé na estrada e ir de volta para casa. Claro que para finalizar o vídeo aqui com vocês, eu preciso mostrar para vocês o que que eu encontrei quando eu cheguei aqui. Olha isso, gente. Aquele pé de buganville, a formiga carregou ele praticamente todo. Só deixou os espinhos, né? Tá aí, ó. Mas eu também tive uma surpresa e eu vou mostrar para vocês aqui como que tá as florzinhas que eu falei que estariam abrindo, ó. Elas ainda estão abrindo e tão super lindas, gente. É isso, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e beijo, beijo.